Olá, tudo bem? Como é que você está? Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei a hora que você está vendo esse vídeo, mas é sempre um prazer ter você aqui. E para os que estão chegando agora, bem-vindo ao canal Clarinete Simples Assim. Aqui a gente fala sobre clarinete, sobre música e dá ajudas e dicas sobre vários assuntos, ok? Então, hoje nós vamos falar apontamentos para um clarinetista, para clarinetistas em formação, do professor José Fernando Silveira. Então hoje nós vamos falar sobre esse livro aqui, que eu achei fantástico, tá? É muito legal, eu fiz algumas anotações aqui, eu marquei algumas coisas para falar para vocês, mas vamos falar um pouquinho sobre o livro, o que vem escrito aqui atrás aqui, para vocês entenderem melhor o que, que é o livro, tá? Mas se você gosta desse tipo de conteúdo, peço que deixe o like aqui, peço que deixe um comentário, compartilhe com os amigos, lembrando que é uma troca. Eu ajudo vocês com a informação e vocês me ajudam só dando um joinha. Se você entrou aí, deixe esse like, tá bom? Obrigado! Então, aqui fala, como a linguagem simples e leitura fácil, este livro traz para o leitor experiências profissionais do autor, clarinetista, professor e pesquisador com mais de 30 anos de atuação, sugerindo, por meio de seus apontamentos, rotinas de estudos, ideias e procedimentos para o desenvolvimento de clarinetistas em formação. Apesar desse foco, o leitor poderá trazer benefícios à música de outros instrumentos, aqueles mais avançados e aqueles que se dedicam ao ensino do instrumento musical, contribuindo com reflexões que poderão indicar novos caminhos musicais e didática, ou sedimentar aqueles já trilhados. Então, o livro, o que, que ele me trouxe assim, que eu achei legal? Ele reforçou alguns dos meus conceitos, trouxe alguns conceitos novos, entendeu? E me abriu a visão para outras coisas e um conhecimento também sobre o autor, tá? Eu gostaria muito que pudessem adquirir um livro igual a esse, porque ele ajuda a trilhar um caminho, porque muitas das vezes ficamos perdidos de como dar um seguimento, o que eu devo fazer, e não só um professor, que é muito importante a te ajudar a trilhar, mas leituras tipo essa vai te ajudar muito nesse caminho. Aqui a foto do professor Fernando. Leio aqui um pouquinho. Doutor em Música e Execução Musical pela UFBA. Com pós-doutorado na área de Musicologia Histórica na Universidade Nova de Lisboa. É professor titular de clarinete e música de câmara do Instituto Villa-Lobos da Unirio e professor colaborador e orientador do curso de doutorado em música da ECA USP. Tem destaque na carreira como clarinetista, solista, camerista e docente pelas Américas, Europa e Ásia. Nos últimos anos, tem dedicado também a pesquisa sobre temas relacionados à clarineta, às práticas interpretativas e à musicologia histórica, publicando artigos nos principais veículos brasileiros, nos Estados Unidos e na Europa. Então, o currículo do cara é forte, não está dizendo qualquer coisa. Eu vou ler aqui para vocês algumas coisinhas que eu achei bem legal aqui, ó. O objetivo desse livro é falar das rotinas e das práticas que deram certo e daquelas que não resultam tão bem nas minhas práticas pedagógicas. Dessa forma, com a conjunção de ideias, o leitor poderá potencializar suas rotinas e ações objetivas, objetivando os melhores resultados possíveis. Então, assim, é um livro que vai te mostrar claramente algumas necessidades. Aqui tem a questão, aqui ele vai falando sobre vários tópicos, e uma das coisas que me chamou a atenção aqui, no rotina de estudos. Para se tornar um bom músico, não basta o conhecimento técnico, mas também a necessidade de uma série de disciplinas e experiências que deverão ser desenvolvidas e vividas em paralelo. Então, para você ser um grande clarinetista, não basta você só estudar seu instrumento, você ter um conhecimento literário,
você ter um conhecimento artístico, cultural, você ter conhecimento de outras áreas, você viver coisas. O que eu falo muito assim, por exemplo, se você vive uma alegria intensa, você sabe como expressar. Se você vive uma tristeza intensa, você vai saber como expressar isso na música. Mas também podemos, caso a gente não viveu, mas saber da experiência com o próximo, ouvir a experiência do próximo. E assim a gente também consegue adquirir um certo pensamento de como podemos, interpretar. Entendeu? Então, é muito legal essa parte. Aqui, ó, outras coisas. Eu meio que saí circulando, fazendo comentários que eu acho muito legal. Eu tô lendo só uns trechinhos para criar aquele gostinho, para você ver como o livro é legal. Aqui, ó, falo especificamente de disciplinas e experiências necessárias ao desenvolvimento artístico, tá? Como apreciação musical, teoria musical, percepção e todos aqueles que, de uma forma ou de outra, sejam relevantes para a absorção do conhecimento. Então, já se sabe que o domínio e o desenvolvimento de qualquer habilidade humana ao nível de excelência não costumam ocorrer antes de 10 mil horas de estudo prático. Portanto, assim como qualquer outra área do conhecimento, a rotina de estudos focados contínuos e regulares é a tônica para o desenvolvimento de qualquer habilidade. Então a gente vai ter frases assim o tempo inteiro sobre o instrumento, tá? A gente vai ter umas questões bem legais assim sobre a nossa prática. E aí a gente tem aqui, ó, rotinas de estudos, rotina do uso do seu material, investimento do seu crescimento pessoal, a importância do curso superior em música, desenvolvimento técnico fundamental, respiração, embocadura e posição de mão e dedos. Então aqui, gente, nesse livro, você vai ter um compêndio assim geral do que fazer na sua carreira musical, desde o início até o ponto mais até o seu grau de excelência. Lembrando que para você adquirir esse livro, você pode entrar lá no site do canal do Clarinete. Você dá uma olhada também, se eu não me engano, lá na Amazon também tem. Então, dá um Google lá nesse aqui, ó, apontamentos para clarinetistas em formação. Então, é bem legal, tá? Eu aconselho a todos comprarem esse livro, conhecer. Se você é iniciante, vai te dar um norte bem legal do que você deve fazer. Se você já começou, você vai tá entendendo os seus passos que você deu e aonde você tem que ir. E se você já é um profissional e compra um livro como esse, você está reafirmando os seus conhecimentos, você está vendo uma forma diferente e está com o material que você pode apresentar ao seu aluno. Entendeu? Então eu aconselho a todo mundo a estar comprando esse livro porque é muito bom, tá? Então eu aconselho a todos. E caso tenha gostado desse conteúdo, deixe seu like aí, deixe seu joinha, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos, que isso me ajuda. Se eu estou ajudando a vocês com a informação, vocês podem me ajudar com essas pequenas ações que vai fazer o YouTube mandar para mais gente e assim cada vez mais as pessoas conhecerem sobre esses materiais, tá bom? Espero que tenham gostado. Espero você no próximo vídeo e também tem outros vídeos aqui, já temos mais 46 aulas, mais de 40 aulas de clarineta, temos vários vídeos de apresentações minhas, tá? Muito obrigado aí e até uma próxima. Um grande abraço. Tchau, tchau.